sou o Guto Maranhão, hoje aqui aparecendo mais no violão, né? Para focar mais aí nas notas, nas casas, que eu vou passar um solo bem legal para você. Eu vou passar aqui Fernando Mendes, A Desconhecida, tá bom? Tá no tom de Ré maior. Ficou dividido aqui em 11 partes, né? Que é um solo bem extenso aí. Para não ficar as partes muito grandes, eu acabei aumentando a quantidade de partes e diminuindo a quantidade de notas, tá bom? É um dedilhado, né? É um arpejo, né? Um solo feito arpejado, dedilhado, tá bom? Dedilhado e arpejado é a mesma coisa, tá legal? Então, se você ainda não é inscrito no canal, se inscreve aí, ativa o sininho, né? Comenta aí se você está conseguindo entender as aulas, né? Meu WhatsApp está aí embaixo do vídeo, se você quiser conversar comigo, tá bom? Vamos interagir aí nos vídeos, né? Com o seu comentário, com o seu like, para que a gente ganhe força e traga mais... Para que a gente ganhe força e traga mais conteúdo aí para você, tá bom? Bom, essa música está no tom de Ré maior, que é o tom do Fernando mesmo, né? E vamos aqui à primeira parte. O solo é assim como eu fiz aí na entrada. E aí a gente vai fazer aqui por acordes, né? Os dedilhados, ó. Você vai pegar aqui a primeira parte do solo, ela é feita aqui. Isso aqui é um Ré maior, né? Ó, aqui está um Ré, né? Ó, modelo Lá. Ré modelo Lá. Aí você vai pegar só a metade dele aqui, tá? Você tá pegando aqui Mi na quinta casa, Si e Sol na sétima casa, tá? Formando o acorde de Ré. Eu espero que você já conheça esses acordes aqui, tá bom? E aí, como que vai funcionar aqui a mão direita? Você vai usar esses três dedos aqui, ó. Dedilhado básico, né? Indicador, médio e o anelar, tá? Vai ser esses três aqui, ó. O primeiro dedo vai dedilhar na corda Sol, o segundo na Si e o terceiro na Mi. Tá bom? E esse dedilhado vai ser sempre nessas três cordas de baixo. E o polegar vai fazer os bordão, os baixos, tá? Então vamos lá, como que vai funcionar? Ele é começado aqui já pelo dedilhado, tá? Você vai dedilhar... Sol, Si e Mi, tá? Em todos os dedilhados vai começar pelo Sol, Si e Mi. Então vamos lá, um acorde de Ré montado aqui. A mão direita vai dedilhar aqui na sequência dos dedos, né? Ó. Primeiro dedo toca Sol, o segundo Si e o terceiro Mi. Ó. Sol, Si, Mi. Aí repete. Sol, Si, Mi. Aí Sol, Si. Ficando aqui, ó. Sol, Si, Mi, Sol, Si, Mi, Sol, Si. Essa é a primeira parte. Tá vendo que eu tô ainda parado no acorde de Ré. Eu só tô dedilhando aqui, ó. Presta atenção. Primeira parte. Vai ficar assim, ó. Sol, Si, Mi. Sol, Si, Mi. Sol, Si. Aí a segunda parte. Claro que eu tô falando aqui o nome das cordas, né? Mas o nome das notas que está tá aqui no acorde são outras, tá? Eu estou enfatizando aqui Sol, Si, Mi para você ter como padrão que são as cordas que você vai estar dedilhando, tá bom? Então a primeira parte, ó, se fosse falar nome de nota aqui, vai misturar. Então eu prefiro, para as pessoas que não têm um conhecimento, já estou falando aqui o nome da nota e da casa, eu acho que é mais legal assim, tá bom? Então, quando você faz esse dedilhado aqui, você está digitando aqui corda Sol casa 7, Si casa 7 e a Mi casa 5, tá? Ficando assim a primeira parte, ó. Sol, Si, Mi. Aí repete. Sol, Si, Mi. Aí Sol, Si. Ficando aqui a primeira parte, ó. E aí a gente vai para a segunda parte. Como que eu vou fazer a segunda parte? Eu vou só deslocar esse dedo 3, esse dedo 2 que está aqui no acorde, ó, que é o médio, uma casa à frente, ó. Ele estava na Sol casa 7, ele passa para ir para Sol casa 6, tá? E eu continuo o mesmo dedilhado, tá? O dedo que mudou
é o médio, o grandão aqui, ó. Tava Sol casa 7, voltou para Sol casa 6. Eu continuo no mesmo dedilhado, ó. Sol, Si, Mi, ó. Sol, Si, Mi, Sol, Si, Mi, Sol, Si. Presta atenção que no final de cada parte eu toco só duas notas, tá? Ó, parte 2, ó. Sol, Si, Mi. Aí eu repito. Sol, Si, Mi. Na próxima é Sol, Si. Mesma coisa foi lá na primeira parte. Eu vou voltar lá só para te explicar, ó. Sol, Si, Mi, Sol, Si, Mi, Sol, Si. Mudando para a segunda parte, né, que é só tirar o dedo 3 e tá na Sol casa 7, joga para Sol casa 6, ó. E continua, né? Mesmo padrão aqui da mão direita, ó. Sol, Si, Mi, Sol, Si, Mi, Sol, Si. Cada parte é dividida em 3 vezes, né? A primeira parte é isso aqui, da parte 2, ó. Sol, Si, Mi. Aí, segunda parte. Sol, Si, Mi. E a terceira. Sol, Si. Ficando aqui a parte 2, ó. E aí a gente vai para a parte 3, né? Você vai fazer uma pestaninha aqui, ó. E vai tocar. Pestaninha, ela vai apertar Sol, Si e Mi, tá? E aí com o dedo 3 você vai tocar, vai apertar a Si casa 7, corda Si, ó. E vai continuar o dedilhado, tá? Que é a parte 3, ó. Prestou atenção aí? Parte 3, faz uma pestaninha aqui cobrindo as três cordas, primeira, Mi, Si e Sol. E com o dedo 3 aperta a Si casa 7, ó. E vai fazer o mesmo dedilhado, ó. Sol, Si, Mi, Sol, Si, Mi, Sol, Si. Entendeu? Também todo solo vai ser dividido assim em três partes, ó. Sol, Si, Mi, Sol, Si, Mi, Sol, Si. Esse acordezinho aqui, se você já quiser fazer com o dedo 1 lá na frente prendendo as três cordas e o 4 fazendo aqui a Si na casa 7, é melhor para você fazer o próprio acorde. Quer ver? Ó, vou te explicar, ó. Então nós estamos no 3, né? Parte 3, ó. Prendeu lá na frente as 3, na casa 5, Mi, Si e Sol. E na casa 7, com o dedo 4, você prende assim, ó. E continua o mesmo dedilhado. Sol, Si, Mi, né? Sol, Si, Mi, Sol, Si, Mi, Sol, Si. Então a gente vai agora para a parte 4, né? Você vai fazer aqui, ó, vai sair do acordezinho aqui, que tá, já tá aqui montado, né? Você vai tocar, vai jogar esse dedo que tá na pestaninha, você vai jogar na Sol, casa 4. O dedo 2, Mi, casa 5. E o 4 aqui fica na Mi, casa 7. Continua lá. Aí fica Sol, Si, Mi. Aí você vai tocar Sol, casa 4 novamente, ó. Sol, casa 6. Sol, casa 7. Beleza? Essa é a parte 4, tá? Ficando aqui, ó. Beleza? Entendeu aí a parte 4? Você vai apertar Sol, casa 4. Mi casa 5 e Si casa 7. Vai fazer esses acordes aqui, né? Sol casa 4, Mi casa 5 e Sol e Si casa 7. Sol casa 4, Mi casa 5 e Si casa 7 e vai dedilhar Mi, Sol, Si, ó. Uma vez só. Aí depois digita Sol casa 4 novamente. Sol casa 6.
Sol com a 17. E aí tá feita a parte 4. E aí a gente vem para a parte 5. Aqui a gente tá em um Mi menor, né? Que é a minha pestana também aqui, ó. Você vai digitar Sol, casa 9, Si, casa 8 e Mi, casa 7, tá? Depois você repete Sol, casa 9, Si, casa 8, Mi, casa 7 e Sol, casa 9 e Si, casa 8. Ficando aqui, ó. Primeira parte. Segunda parte. Terceira parte. Feito agora junto, ó. Tá bom? Essa é a parte 5, tá? Beleza? Repetindo, ó. Sol casa 9, Si casa 8, Mi casa 7, Sol casa 9, Si casa 8, Mi casa 7, Sol casa 9 e Si casa 8. Essa é a parte 5, ok? E a gente vai à parte 6. Deixa eu só virar aqui a página. A gente devagar, né? Ficou dividido em 11 partes. A gente vai agora para a parte 6, tá? Parte 6, você vai fazer o seguinte, ó. Deixa eu ver, a gente estava na parte 5, né? Isso, que é o Mi menor aqui, ó. E a parte 6, o que, que a gente vai fazer? A gente estava aqui, ó. Mi, Sol, Si, Sol, Mi, Mi, Si, Mi, ó. Sol, Si, Mi. Cuidado para não trocar, né, ó. Sol, Si, Mi, Sol, Si, Mi, Sol, Si. Lembrando que vai ser sempre Mi, Sol, Si, Mi, Sol, Si. Entendeu? Mi, Mi, Si, Sol, Mi, Si. Sol, Si, Mi. É isso mesmo. Sol, Si, Mi, Sol, Si, Mi, Sol, Si. Sol, Si, Mi, Sol, Si, Mi, Sol, Si. E aí a gente vai para a parte 6, tá? Que vai ser o Sol casa 8, Si casa 8 e Mi casa 7. E vai digitar nas cordas Mi, Sol, Si, Mi, ó. Ficou dividido em três partes, né? Ó. Sol, Si, Mi, Sol, Si, Mi, Sol, Si. Para dividir aqui a parte do dedilhado, você faz Sol, Si, Mi. Aí de novo, parte 2, Sol, Si, Mi. E a parte final é Sol, Si. Ficando aqui, né? Lembrando que é Sol, Si, Mi, né? Vai ser sempre nessas cordas, Sol, Si, Mi. Eu tô falando o nome das cordas, mas as notas que tá aqui apertada, claro que não é, são Sol, Si, Mi, né? Tô falando aqui o nome das notas das cordas serem tocadas, tá bom? Então vai ficar o seguinte, parte 6. Sol casa 8, Si casa 8 e Mi casa 7. Aí você vai digitar as três cordinhas lá, tá? Sol, Si, Mi, Sol, ó. Sol, Si, Mi, Sol, Si, Mi, Sol, Si, tá? Sol, Si, Mi, Sol, Si, Mi, Sol, Si. Aí a gente vai para a parte 7, que é um solzinho aqui, né? Modelo Ré, ó. Aqui você tá na corda Sol, casa 7, Mi, casa 7 e Si, casa 8, ó, tá? Aí você vai digitar a mesma coisa, ó, aqui com a mão direita, ó. Mi, Sol, Si, Mi, Sol, Si, Mi, Sol, Si. Aqui tá o segredo, ó. São 8 notas apenas, ó. Sol, Si, Mi, foram 3, aí repete. Sol, Si, Mi, 6.
Aí, Sol, Si, 6 e 2, 8, né? Então vai ficar assim a parte 7, ó. Sol, Si, Mi, Sol, Si. Para fazer a parte 8, nós estava na parte 7 aqui, né? A parte 8, você só vai deslocar esse dedinho aqui, o dedo 1, que está na Sol casa 7, joga ele para Sol casa 6, tá? Ele estava na Sol casa 7, deslocou ele aqui para Sol casa 6 e vai fazer o mesmo dedilhado, ó. Sol, Si, Mi. A outra parte é mais 3 notas, Sol, Si, Mi. Aí, Sol, Si. Veja que é 8 notas, né? Parte 8, ó. Fez a mudança do dedo 1 que estava na Sol casa 7, joga para Sol casa 6 e faz a primeira parte do dedilhado, que é Sol, Si, Mi. A segunda parte também é Sol, Si, Mi, ó. Sol, Si, Mi, formando 6 notas. E aí depois você toca Sol, Si. No total de 8 notas, ficando assim, ó. Sol, Si, Mi, Sol, Si, Mi, Sol, Si. Entendeu, né? Vai ter a tablatura aí para cada parte. Então vamos lá. Parte 9, né? Continuando. Deu um probleminha aqui, mas a gente voltou aqui para a parte 9. Vamos lá. Continuando a parte 9. Então vamos à parte 9. Você vai tocar Lá solto. Sol casa 6. Si casa 5. Mi casa 5. Sol casa 6. Si casa 5. Mi casa 5. Ficando aqui. Beleza? Essa é a parte 9. Repetindo, você vai tocar Lá solto, Sol casa 6, Si casa 5, Mi casa 5, Sol casa 6, Si casa 5 e Mi casa 5. Ficando aqui. E aí a gente vai para a parte 10, né? Você vai tocar novamente na parte 10, Lá solto, Sol casa 6, Si casa 5, Mi casa 7, Sol casa 6, Si casa 5, Mi casa 7. Ficando aqui. Facinho, né? Parte 10, tocando Lá solto, Sol casa 6, Si casa 5, Mi casa 7, Sol casa 6, Si casa 5 e Mi casa 7. Fazendo esse acordezinho aqui, né, ó. Vai tocar aqui Lá solto, Sol casa 6, Si casa 5, né? Tá aqui, ó. E o dedo 3 tá na Mi casa 7, né? Dedo 1 tá na Si casa 5, dedo 2 Sol casa 6 e dedo 3 tá na Mi casa 7. Aí toca o Lá solto, que é o baixo, ó. Sol casa 6, Si casa 5, Mi casa 7, Sol casa 6, Si casa 5 e Mi casa 7. Ficando aqui, né, ó. Beleza? Essa é a parte 10. E aí a gente vai para a parte 11, né? Parte 11 você vai tocar o Lá solto novamente, Sol casa 6, Si casa 8 e Mi casa 5. Então presta bem atenção como que vai ficar aqui. Para você fazer esse dedilhado, você tem que montar esse acorde aqui, tá? Ó, o dedo 1 aqui tá na Mi casa 5. O dedo esse aqui tá na Sol casa 6, que é o dedo 2. E o dedo 4 tá na Mi
tá na Si, casa 8, ok? Então, dedo 1 aqui tá na Mi, casa 5, dedo 2, Sol, casa 6, e o dedo 4 tá na Si, casa 7. E você continua no mesmo dedilhado, ó. Sol, Sol, Si, Mi, né? Sol, Si, Mi, né? Continua a mesma coisa, ó. Bateu aqui o Lá solto. Sol, Si, Mi. Aí nesse caso aqui, você vai fazer uma vez, tá? Aí você já vai sair para o acorde que inicia a música. Então você vai fazer isso aqui, ó. Então você vai tocar o Lá solto. Sol, Si, Mi. Sol, Si. Aí já vem aqui no Mi, na nota Mi, que é Lá casa 7. Vai tocar e vai fazer um slide lá pra frente, ó. Ou... aí já entra no Ré, né? Vai fazer aqui, né? Mi, casa 7, toca aí. Pode arrastar aleatoriamente, ó. Só pra tirar esse som aqui, ó. Aí já cai no Ré solto com acorde de Ré, ó. Que é para chamar a música, ok? Então vamos voltar aqui à parte 11. Você vai tocar, fazer o passo a passo aqui da última parte, né? Lá solto. Aí você vai tocar Sol, casa 6. Já monta o acordezinho aqui, né? Você tem que estar com dedo 1. Aqui não faz mal você prender as duas, tá? Você pode prender Mi e Si. Com o dedo 2, Sol, casa 6. E com o dedo 4, Si, casa 7. Tá? Você está aprendendo a Si lá na frente, mas o som que vai sair é o Si da casa 7. Lá na frente está preso só o Mi. Então a parte 11 vai ser isso. Aí você vai dedilhar. É, vai bater com aqui com o polegar baixo, né? Que é o Lá solto. Ó. Aí Sol, casa 6. Si, casa 8. Mi, casa 5. Aí Sol, casa 6. E Si, casa 8. Aí com o dedo 3, você vem aqui na Lá, casa 7, toca, né? Aí faz um slide, ó. Aí monta o acorde de Ré e já toca o Ré solto com o acorde lá. Se você não quiser fazer aqui o slide, ó, você faz só aqui, ó. Mi, né? Que é o a Lá na casa 7, ó. Lá, casa 7, ó. E toca a quarta corda Ré solto, ó. Fazendo aqui também o acorde de Ré, tá? Aqui tá... é a corda Lá, casa 7. Tocou ela aqui, ó. Na sequência toca a outra corda de baixo solta, que é o Ré, ó. Tá junto com o acorde, tá? Então, não sei se você entendeu aí, ó. Parte 11, ó. Você vai fazer um acordezinho aqui prendendo a Mi e a Si. Com o dedo 2 a Sol, casa 6. E com o dedo 4 a Si, casa 8. Beleza? Aí vai tocar o Lá solto com o polegar aqui, ó. Aí Sol, casa 6. Si, casa 8. Mi, casa 5. Aí vai tocar Sol, casa 6 e Si, casa 8, ó. Aí com esse dedo aqui você toca Mi, toca Lá, quer dizer, né, na casa 7. A Lá casa 7, ele é um Mi, tá? O nome da nota é um Mi. Mas como eu não estou falando nome de nota, estou falando cordas e casa, você vai tocar a corda Lá na casa 7, ó. Na sequência toca a corda Ré solta já com acorde, ó. Beleza? Finalizando aqui a parte 11, tá? Ó, a parte 11 você vai fazer uma pestaninha aqui, prendendo a corda Mi, Si, com o dedo 2, Sol, casa 6, e com o dedo 4, Si, casa 8. Ó. Vai tocar Lá solto, Sol, casa 6, mesma forma do dedilhado. Ó. Si, casa 8, Mi, casa 5, ficando aqui, ó. Bateu o Lá solto, Sol, casa 6,
Si casa 8, Mi casa 5, aí depois você vem Sol casa 6 e Si casa 8. Aí bate aqui o Lá casa 7 e Ré solto fazendo um acorde. Ou se você quiser deixar bonito, pode fazer isso aqui, né? Pega o Mi, pega o Lá na casa 7, que é Mi, toca e arrasta para frente, ó. Depois, na sequência, toca a Ré solta com acorde, ó. Tá bom? Então só a parte 11 aí que ela... desde a parte 9 até a 11, ela é bem trabalhada, tá? Você vai ter que ensaiar bastante aí, porque ela tem uns acordezinhos aí, ó. Então, a parte 11 novamente, toca Lá solto, Sol casa 6, Si casa 8, Mi casa 5, aí Sol 6 e Si 8, ó. Aí toca Mi, toca a Lá, na corda Lá, casa 7, que é uma nota Mi. Na sequência, toca Ré solta com acorde. Ou... Então tá aí o solo da música Desconhecida, né? Vai ter a tablatura aí para cada parte. Eu espero que você entenda. O solo é assim como eu fiz aí na entrada. E vamos ficar aqui com mais um solo. Espero que você goste. Inscreva no canal, né? Ativa o sininho e comenta, que é importante pra caramba, ok? Então vamos lá, vou fazer mais uma vez aqui o solo.